Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio. E hoje eu trouxe uma casa diferente, uma casa que vocês estavam me pedindo, mas eu trouxe de uma forma diferente, certo? Não é assim a primeira opção da ideia que vocês me deram, mas é um tipo de casa também que eu gostaria de fazer aqui no canal, certo? Que é uma casa quarentena. Como que é essa casa quarentena, gente? É tipo uma casa em que você fosse ficar na quarentena. É basicamente isso. E eu sempre falei pra vocês que uma das casas que eu gostaria de ficar, eu, particularmente eu, na quarentena, seria uma casa isolada em uma montanha, forever, pra sempre. Toda vez que eu faço uma casa isolada, eu falo isso pra vocês, né? Então, foi exatamente isso que eu fiz. Tá do jeito, assim, que eu queria? Não, gente, não tá, porque eu queria fazer ela em Sulane, no meio do mar. Eu queria fazer lá. Só que eu lembrei que já tinha umas outras casas, que eu tinha criado uma ilhazinha, a casa no meio e etc. E eu não queria repetir a construção. Então, resolvi fazer uma coisa diferente. Esqueci um pouco Sulane e vim pro meio do deserto pra mostrar essa casa pra vocês. E tipo, ficou uma casa que eu gostei muito, muito mesmo. E eu super passaria a quarentena. Então, como eu não sou capaz de passar a quarentena numa casa desse tamanho, estou em um apartamento de pouquíssimos metros quadrados, sozinho, absolutamente. Então, pelo menos os meus sims vão passar a quarentena aqui com uma piscina maravilhosa e com tudo mais, certo? Então, estou no lote 50 por 50 de Oasis Springs, certo? E essa casa, eu falo casa porque pra mim ela não é mansão, ela é grande, mas assim, ela tá no 50 por 50, geralmente nesse lote eu sempre trago mansões e etc, mas ela não é mansão, ela é uma casa mesmo. Então ela tem 3 quartos e 3 banheiros, ela é uma casa assim, familiar, certo? Dá pra uma família inteira ficar aqui. Eu ia fazer um bunker também, então vou ficar devendo o bunker pra vocês. Enquanto não sair nada, a gente vai colocando todas as nossas ideias em prática aqui no canal, certo? Então vou ficar devendo o bunker. Que vou ficar devendo também essa casa de Sulane, que eu tenho certeza que vocês vão me pedir, né? Já que eu falei que era a minha primeira opção, eu tenho certeza que vocês vão pedir. Então, ficarei devendo os dois. Bom, mas, pra que essa cerca que você tá colocando? Então, gente, a minha ideia era que fosse uma quarentena. Não com uma quarentena que a gente tá passando, mas algo um pouco mais pesado, porque eu sou dramático, né? Vocês sabem que tudo meu tem que ser assim, na meio Steven Spielberg. Então, aconteceu mais uma vez, mais um apocalipse zumbi. Então, essa casa aqui vai ficar toda cercada. Tem câmeras, vamos fingir que a energia não acabou, certo? Tá tudo funcionando normalmente. Não sei que milagre que aconteceu pra isso acontecer. Mas tá tudo funcionando de boa e a família está aqui em paz, né? Tá aqui segura, pelo menos por enquanto. Ó, coloquei algumas câmerazinhas aí na cerca, coloquei câmerazinha no portão, né? E tem essa escada enorme que eu fiquei com muito medo de não funcionar, porque vocês viram que tem várias e várias elevações diferentes em cima dessa montanha de rocha, né, gente? Não é nem uma montanha assim como aquelas que eu faço tudo verde, com várias árvores, etc. Não, gente, aí é rocha pura. Então, eu fiquei com muito medo de não dar certo, porque debaixo da escada ficou algumas elevações, poderia, né, dificultar a passagem do sim. Mas deu tudo certo, testei uma vez só e não teve nada, nenhuma dificuldade do sim transitar por dentro da casa e etc. Bom, então, a casa é, assim, eu ia fazer uma casa térrea, não ia fazer uma casa de 2 andares, mas eu sentia a necessidade de fazer mais um andar. Seria a casa térrea e teria só um quarto, como vocês estão vendo aí, ó, seria só esse pedaço aí. Cozinha, sala de jantar, banheiro, ia ter uma lavanderia, o único banheiro ia ser dentro do quarto. Mas aí eu fiz mais um andarzinho em cima, coloquei mais 2 quartos, coloquei um banheirinho também e coloquei a piscina, que eu não ia colocar piscina. Eu tava pensando, tipo assim, que, nossa, que chique, né? Ter uma piscina. Mas aí quando eu vi que eu já ia fazer mais um andar, não, vou logo colocar a piscina, vou logo colocar várias coisas, né? Que é pra família de Sims que for morar aqui, seja feliz aqui nessa casa. Bom, esse lote, gente, ele é aquele mesmo da família Quero Tudo Que É Seu, viu? Então é a mansão afluista, eu acho que é esse o nome, afluista, certo? É um lote super, super, super conhecido aí do jogo base. Então, beleza, agora só mais alguns detalhes aí da varanda, que eu queria que tivesse muitas varandas, tá, gente?
como a gente tá em cima da montanha, não tem problema ficar na varanda, né? Porque, tipo, se tiverem zumbis na rua, né? Eles só vão olhar pra vocês, não vão poder fazer nada porque vocês estão seguros, estão em casa. Agora, se a casa fosse térrea, lá embaixo, em cima de nada, né? De nenhuma montanha, aí vocês já arriscariam um pouquinho a vida de vocês ficando na varanda lindamente, esperando um zumbizinho chegar por perto, né? Falando nisso, tem uma forma de fazer um apocalipse zumbi no The Sims 4, gente. Vocês sabiam disso? Tem sim, e é um mod muito, muito legal. Se ele tiver atualizado, depois eu vou fazer uma live, a gente faz um apocalipse zumbi e a gente se abriga, pode ser nessa casa aqui, certo? Se abriga de todos os zumbis. Eu acho que eles não vão tentar invadir, não, mas aí a gente pode criar algumas consequências, algumas coisas assim, pra ver se eles invadem a casa, meu Deus do céu. A gente pode abrigar várias pessoas também que estiverem fugindo, porque, tipo, nesse mod, a gente faz o apocalipse acontecer ali naquela hora. Então, os Sims que tiverem na rua, se você não tiver protegido, você tem que colocar uma máscara. Parece até coisa de filme, mas não, gente, é um mod mesmo. Acho que vocês até já jogaram aí. Então, você tem que colocar uma máscara, acontece o apocalipse, e todos os Sims que estiverem desprotegidos na rua vão se transformar em zumbi, certo? Então, você corre um sério risco. Aí o jogo fica gerando sims aleatórios pra ir até lá, pra andar aqui na rua. Aí eles dão de cara com zumbi, zumbi transforma eles na hora. E daqui a pouco tá todo mundo transformado querendo passar pra cá. E eles são muito rápidos. E é bom, é legal que só, gente. Vocês vão gostar. Então a gente vai e combina direitinho pros próximos dias, viu? Porque teve a atualização agora de novo, né? Uma correçãozinha de bugs bem fraquinha. Mas corrigiu uns bugs chatinhos aí que estavam, né? E só, já mudou a numeração, ou seja, já quebra alguns mods e etc. Então, enfim. Pronto, já terminei de dividir os cômodos, foi lá no começo pra falar a verdade. Já terminei todos os detalhes de fazer assim do lado de fora também. Como não tem jardim, isso meio que economiza muito tempo da gente quando a gente tá construindo, né? O jardim que tem são as rochas, a montanha, né? Foi aquela cerca que eu coloquei e aquilo tudo eu acho que eu fiz em menos de 2 minutos, né? Então, foi uma coisa bem rápida. Já quando a casa é normal, a gente vai ainda pesquisar alguns jardins na internet, ficar tentando copiar pra deixar parecido e tal, pra ver se fica diferente de outras construções. Criador de conteúdo de The Sims 4 no YouTube sofre, gente. Só pode perguntar a qualquer um, viu? Porque é muito, assim, é muito complicado. Você não quer trazer a mesma coisa, mas o jogo também não ajuda e... Enfim, então essa aí vai ser a sala de estar, no lugar que seria a cozinha. Na verdade, eu pensei que seria a cozinha aí até o último instante. Quando eu tava no mundo da lua, eu acho, quando eu percebi, eu comecei a fazer a sala. Então, pra não trocar de lugar, eu deixei logo a sala aí. E acabou que eu gostei muito da sala nesse espaço aí, porque eu pude usar esse espacinho pequeno pra colocar a mesa de jantar. E a parte da cozinha ficou bem maior, deu pra colocar uma ilha. Não ia dar pra colocar a ilha que eu vou colocar daqui a pouco na cozinha, se fosse nesse espaço aí. Então, eu gostei bem mais. Eu acho que deu pra aproveitar bem o espaço. E na sala, a gente vai usar a sala pra quê, gente? Eu acho que só pra assistir, né? E levar a louça suja. Apenas, porque o que a gente faz mais, eu acho que o que a gente precisa mais é de uma cozinha e de uma sala de jantar. Então, tá aí. Ficou nesse espaço aí, bem no comecinho da casa, assim que você entra, a primeira visão é a da cozinha, da escada, da mesinha de jantar, e lá no fundo tem a sala de estar com a TV. E tem também o banheirinho ali no canto. Eu ia fazer uma lavanderia, mas não ficou muito espaço pra fazer essa lavanderia. Na verdade, todos os banheiros dessa casa são bem simples, tá, gente? Bem simples mesmo, porque eu tava empolgado pra fazer as outras coisas, então eu só papoquei ali nos banheirinhos, certo? Pronto, achar um papel de parede pra cozinha que fosse diferente do papel de parede da sala, mas que combinasse em alguma coisa, foi bem complicado, e acabou que eu peguei o mesmo da sala, que é da parte onde tá a TV, né? Peguei aquele mesmo papel de parede e coloquei aqui. Luzinhas, luzinhas, luzinhas. A iluminação do The Sims 4 é pra iluminação local, tipo essa aí, ela é bem um pouco que não faz diferença alguma, sabe? Tipo, eu coloquei essas luzinhas aí, vocês viram que não fez diferença alguma. E uma coisa que eu percebi no Paralives com os novos vídeos e tudo mais é que a iluminação local é muito boa. Tipo, se tá uma parede já iluminada e eu colocar um outro tipo de iluminação, fica melhor, fica a iluminação bem melhor e faz diferença, sabe? Aquela iluminação que eu coloquei. Então eu acho que esse vai ser um grande diferencial também do Paralives pro The Sims 4. Se você ainda não viu, tem vários vídeos no Twitter, tá? Não no meu, mas do criador, Alex Macê. E tem também aqui no YouTube, se você pesquisar Paralives, você encontra o canal, tem todos os vídeos. Onde saiu um vídeo que eu fiquei
horas, horas, gente, de verdade, falando pra vocês aqui na sinceridade, olhando, simplesmente vendo todos os detalhes e tentando comparar com o The Sims 4. É uma coisa natural de mim, toda vez que sai um vídeo. E também eu pude comparar os gráficos do início, né, de quando eles estavam divulgando ainda para lives, e os gráficos de agora. Isso me deu vontade de fazer um vídeo que eu vou prometer para vocês também. Meu Deus, tô prometendo muita coisa, meu Deus, me ajude. Vou fazer para vocês também com as novidades e com os vídeos que eu não coloquei no primeiro vídeo, a diferença de gráfico, gente. No primeiro vídeo que eu fiz falando de para lives, tem um tipo de gráfico e agora já tem outros totalmente diferentes, bem melhores, viu? Bem melhores mesmo, principalmente a iluminação. Então não vou falar mais nada, vou deixar pra explicar no vídeo. Beleza, na parte térrea da casa, já fiz ali a sala, a cozinha, a sala de jantar, fiz o banheiro social. Aí é o banheiro do quarto mesmo. E esse quarto aqui, que é tipo a suíte master da casa, né? Tipo não, é a suíte master da casa, fica aqui no térreo, tá, gente? Do ladinho ali da sala. Sala ou é cozinha? Não sei. Tem a porta já pro quarto. É a cozinha, do lado da cozinha. Então, como eu falei pra vocês no começo, ia ser só esse pedaço mesmo, não ia ter quarto em cima, não ia ter absolutamente nada em cima. A casa seria só essa, com um tamanho muito bom, eu acho, tamanho muito bom. Só que, como eu fiz o segundo andar, agora nós vamos pra ele. E aqui vai ter os dois quartos, um banheiro e a porta, né, de saída pra cozinha. Tem também uma arezinha, vocês viram que eu fiz ali no canto, né, que vai ter, já coloquei uma churrasqueira, coloquei umas espreguiçadeiras também. Então, assim, não tem todos os elementos bons, necessários para você ficar em casa, né, porque o objetivo é ficar em casa, pelo amor de Deus, mas tem muita coisa que dá pra você fazer aqui também, né? Tem itens bons que não dá pra você ficar trocando. Então, como o objetivo é esse, meio que a casa tá assim do jeito que eu gostaria de morar. Mas, não tem um balanço, não tem uma coisa assim. Gente, mas também não tem jardim. Eu ainda pensei no balanço, em colocar balanço, colocar mais coisas de criança do lado de fora da casa. Mas aí eu ia colocar isso aonde? Eu acho que não ficaria legal assim, olhando a visão, não ficaria tão legal um balanço lá em cima, né, tipo no telhado. Então não coloquei, mas tem esses brinquedos aí que eu coloquei e tudo mais, né. Vocês podem pegar itens que melhorem a habilidade dos Sims e colocar pra eles poderem melhorar a habilidade enquanto eles estão dentro de casa. Eu tô levando como se fosse na vida real, né, gente, como se eles estivessem realmente saindo. Mas tipo, se a gente já tá em casa, a gente não quer que os Sims fiquem em casa, mas o objetivo do vídeo é esse, eles ficarem em casa, certo? Agora só a iluminação externa para eu encerrar o vídeo. E eu espero de verdade que vocês tenham gostado dessa casa. Lembrando que esse não é assim a primeira ideia de casa de quarentena que eu tenho. Tenho várias e várias ideias. E se tudo der certo, né, em breve eu posso estar trazendo para vocês. E que acabe isso, que tudo se resolva, que a gente consiga viver normalmente de novo, certo, gente? Então, se vocês gostaram, ó, deixa o like, se inscreve no canal, não perca mais nenhum vídeo. Continue sugerindo casas, tá, gente? Continue sugerindo esse tipo de vídeo, que eu tô vendo todos os comentários. E até a próxima construção.